Eles estão de volta. Ai, do teu amor quero a centena. Alô, Juazeiro e região, aqui quem fala é Roberto Violão de Ouro. Quero convidar todos vocês para no próximo dia 12 de agosto, Dia dos Pais, participar da grande festa que acontecerá aí em Juazeiro, no Clube do Lorde. Até lá. Sei que minhas qualidades cobrem mesmo.